Rapaziada, Bruno Bar começando mais um vídeo aqui pro canal. Domingueira, tá rolando Motor Show aqui em Balneário Camboriú. E hoje vai ter o Drift Fight, que é uma competição que o meu parceiro e amigo Marcos Cabeça organiza, juntamente com outros pilotos e amigos e tudo mais. Vai ser bem legal, vai ser semelhante o que aconteceu semana passada lá em Registro. Vai ser uma competição simulando o Campeonato Brasileiro, chave de batalha, bem bacana. A diferença é que dessa vez não tem classificatória, foi feito um sorteio. E se o piloto perder, ele ainda tem mais uma chance na repescagem de competir e continuar na disputa do campeonatinho. Vai ser bem legal, eu vou mostrar pra vocês agora como é que é a pista, pra vocês entenderem como é que vai ser o evento aqui no Speedway. Então galera, os carros vão sair ali deste balão da Motul, como vocês estão vendo ali. Eles vão acelerar por essa reta e vão chegar começando a fazer o drift aqui. Como vocês podem ver as marcas de pneu, esse é o primeiro clip point, ou seja, eles têm que chegar com a traseira chegando aqui bem legal. E aí eles já entram pro miolinho ali, tem um clip point interno. E aí tem mais esses clip points externos em amarelo, como vocês estão vendo aí, ou seja, os carros têm que se aproximar com a traseira. E eles vão fazer o contorno aqui, vão passar por esse último clip point. E ali eles pegam o barro, galera. Vocês veem que aqui a galera apavora, vem comendo poeira aqui, destrói. O dono do parque, o Geraldo, aqui, ele já construiu essa parte de concreto pra galera não passar no barro, mas não tem jeito, pessoal. A galera vem comendo tudo, vocês veem que eles passam muito perto aqui dos pneus. E aí eles finalizam nessa última curva, nesses últimos clip points, muito perto do muro, colado, perto da plateia, levando o pessoal à loucura, muito bacana a plateia, que agora tá vazia, mas daqui a pouquinho isso aqui vai estar lotado pra curtir o drift, galera. Então é isso, pessoal, essa é a pistinha que a gente vai andar hoje. As chaves, elas já estão formadas e eu vou pegar logo de cara o JJ, pessoal. Tô ferrado, porque vocês sabem que ele toca muito, o moleque é bom, tem um carro top, um Silvia com motor de Corvette. Ou seja, vou ter trabalho pela frente. A sorte, galera, é que ontem ele inventou de ensinar a namorada dele a fazer drift, né? Acabou vendo meu vídeo e tal, ela pediu. E ele não é um bom professor, ele é um bom piloto, mas não é um bom professor. Acabou que ela fritou a bomba de direção do carro dele. Deu uns probleminha. Eles viraram a noite inteira tentando arrumar, mas eu acho que não vai ficar 100%. Bom, tô aqui nos boxes e vamos conhecer o carro da galera, o pessoal que vai competir aí. Veio gente do Brasil todo, gente de Brasília, gente de São Paulo. Muito bacana, gente do Rio Grande do Sul, Paraná. Vou mostrar pra vocês aqui os carros da galera. Galera, esse é o 240SX que vocês já conhecem, com motor do OJZ, que por acaso deu um rolezinho, né? Pra quem não viu esse vídeo, vai estar passando aqui em cima. E esse é um 240SX também, com motor do OJZ, do parceiro Eric Messi. O carrinho tá muito top. Tem essa BMW Compact do meu parceiro Luciano Azevedo também, motorzinho aspirado. Tem essa BMW top do piloto Gustavo, veio lá de Brasília, veio longe, motorzinho turbo BMW Zera. Gustavo veio lá de Brasília, né, pra competir aqui com a gente. E aí, galera? Valeu a pena a viagem? Oh, cada quilômetro valeu a pena. Andando bastante, né? Aqui vale a pena demais, a pista aqui é sem igual, legal, né? Sem igual. E daqui a pouco vai ter o campeonatinho ali, a competição. Vamos pras batalhas, vamos ver aí. Filho. Se liga essa BMW também, com os body kit muito top. Carro top demais, turbão, galera. Veio lá de BH pra andar junto com a gente. O Japa, presença top desse carro, mano. E esse é o carro do Marcos Cabeça, galera. BMWzinho top. Botou um body kit novo. Se liga só que bonito que ficou. Pegar a caroninha aqui com o 7 na lambretinha. Dá um salve aí! Michel Teló, tua avó! E aí, galera, já estamos aqui organizando a linha de chegada, montando a chicane para reduzir a velocidade dos carros, para o carro da frente e o carro de trás ter chance de andar bem coladinho, fazendo os últimos ajustes. Daqui a pouco começa a competição.
Galera, nessa volta eu bobiei e acabei tendo uma reação um pouco devagar. O Japa saiu na frente muito rápido, o carro dele é muito mais forte que o meu, ele conseguiu abrir uma boa distância e acabou me desconcentrando, porque eu tinha perdido uns 30 minutos para fazer aquela chicane. Tinha ficado bem legal, a gente tinha testado e simplesmente eles resolveram tirar, com a justificativa que estava atrapalhando. Mas a chicane é para atrapalhar, justamente para igualar o cara que vai na frente com o cara que vai atrás. Mas enfim, era uma brincadeira. Mas eu acabei me irritando bastante com isso e me desconcentrou demais. E na outra passada eu acabei vacilando, errei feio e perdi. O que eu aprendi com tudo isso é que não basta ter um carro, não basta ter habilidade, se você não trabalhar aqui, ó, a cabeça. Precisa estar sempre muito calmo, muito concentrado, esquecer problemas, esquecer qualquer tipo de erro que venha acontecer, porque sempre vai acontecer. E na hora a gente não consegue ver direito, então a gente sempre acha que é mais do que realmente é. Na minha cabeça o Japa ele tinha queimado a largada, e então eu tava muito puto. Mas enfim, foi um aprendizado, competição com total intuito de diversão, né? Para as pessoas treinarem mesmo. Então acabei depois esquecendo e ficou aprendizado. Bora lá, galera! Agora a gente vai andar terceiro e quarto lugar contra Márcio Cabeça. Ele que me zoa sempre, ele é um veterano, eu sou um novato. Estourou o pneu no meio da porra toda, mano. Bora lá, galera. Depois dessas duas batalhas que empataram, muita coisa já tinha acontecido. Na primeira volta, o meu pneu furou quando eu estacionei lá, depois das duas voltas. Tive que trocar de pneu. Na outra volta, o meu pneu simplesmente, não sei se estourou, mas ele arrebentou alguma coisa, estava fazendo um barulho muito estranho no meio da volta também. E eu tive que trocar, só que eu não tinha mais pneu, então eu tive que botar um pneu um pouco mais usado. E enfim, como o pneu já estava bem desgastado, deu no que deu. Thank you.
Ficando por aqui mais um vídeo. Primeira competição aqui do ano de 2018. Fiquei em quarto colocado. Duas batalhas com o Márcio Cabeça. Empatou, foi demais. No final acabei dando uma rodadinha, angulei demais. Ele conseguiu se consagrar como terceiro lugar. Galera, agradecer a todo mundo aí que veio no Motor Show. Foi demais receber toda a galera aí, tirar foto com todo mundo. E é isso aí, semana que vem estamos em Piracicaba. Vamos fazer a transmissão ao vivo. Logo mais vamos estar em Londrina, segunda etapa do SDB. Vai ser demais. Então, pessoal, acompanhe o canal. Dá aquele joinha se vocês não são inscritos. Se inscreve aí no canal pra ficar ligado em tudo. E é isso aí, se vemos em breve. Bora lá, valeu!